se bater no ringue de novo, o atleta vai perder um ponto. Torcida, se bater no ringue de novo, vai perder um ponto. Torcida, se bater no ringue de novo, vai perder um ponto. Treinador do Cone Azul. Treinador do Cone Azul. Pede pessoal para não bater no ringue, porque vai perder um ponto. Yeah!
Marcelinho no estádio da Oito. Entre o Negão e a equipe. Em cima do ringue, por favor. Entre o Negão e a equipe. Nós vamos tirar uma foto com essa excelente luta. Aproveitando esse show dos meninos aí. Primeiramente, agradecer as crianças aí, os meninos, os guerreiros. Vocês fizeram uma luta maravilhosa, uma luta bem paga. Parabéns aí às crianças. E nós vamos presenteá-los aí com uma foto com o Renan Negão, ok? Vai estar no Instagram da BH Fight, a roupa da BH Fight, para todo mundo poder curtir. Os treinadores das crianças também já estão aí, né? Podem ficar à vontade para tirar a foto aí. O Renan Negão vai estar com óculos escuros aí, ok? Quer dizer, óculos brancos. Obrigado pela presença das crianças do Renan, obrigado. Aí, ó, a foto aí. Pode subir a cortina. Será essa forma que está na festa? Muito obrigado pela presença de todos. Que continue o estado. Obrigado. A BH Fight ainda torcendo pro Wendel voltar logo pro UFC. Nossa torcida, fica a nossa torcida aí, Wendel, legal. Obrigado. E o vencedor do Decisão.